Vou encarar, gente. Tô fazendo hoje vários vídeos, né? Pelo menos 3 vídeos pra vocês num dia só. Tá certo? Então é isso aí. Bora pro prado agora. Vou lá filmar mais um pra vocês. Certo? Bora lá. Gente, ó, estamos aqui no prado, chegando no prado, na entrada do prado. Daqui nós vamos cortar o prado e sair do prado para ir em direção a Cumuru, né? Porque lá está um sítiozinho que eu ainda não vi, tô indo agora filmar para vocês, gente. Aqui está a nossa cidade de Prado, maravilhosa, cidade maravilhosa. E vamos lá, gente, vamos lá. Aqui vai ser o seu cantinho, hein? Quem vai ser o próximo? Quem será que vai vir morar aqui, hein? Eu quero ver, gente, morar aqui, né, nessa cidade maravilhosa. Só que a chácara, o sítio, fica entre Cumuru, Xatiba e o Prado. Que tudo é Prado, né? É município de Prado, né, Cumuru, Xatiba? Cumuru, Xatiba é um município de Prado. Olha só, olha o rio bonito. Esse aqui é o rio Jucuruçu, gente. É o rio Jucuruçu, olha que coisa linda. Muita água, olha só. Olha, gente, muita água, olha. Olha, você que gosta de água, misericórdia. Olha, aqui no prato tem passeios, viu, gente? De barco aí, se você quiser passear, ir para outro lugar de barco, só vir aqui. Aqui no prato já tem, viu, as embarcações aqui que vai para onde você quiser. Vamos lá, minha gente, vamos lá, vamos lá. Chegamos de novo aqui no prato. Gente, estamos chegando, gente. Estamos chegando, gente. Olha lá. Estou indo. Já foi. Oh,
que bom. Já foi. Passa na beiradinha, né? É. Cumuru, Hã? Ele vai para Cumuru esse ônibus. Vai para Massa, passa bem na porta. É. Chegamos, gente. Aqui é a comunidade. Tá escuro, né? Porque ali, gente, é a comunidade. Ele dividiu as terras dele e já vendeu. E ali o senhor comprou e já fez chalé e já tá alugado também. Olha lá, ó. Gente, aqui na beira da estrada, gente, para Cumuxatiba, né? Tem um ônibus que passa uma vez no dia, que vai pra praia de Cumuxatiba. Pensa aí, vai pra praia de Cumuxatiba e ele volta e vai pro Prado. Então você não vai ficar totalmente isolado, né? Ilhado. Muito legal, gente. Nossa, fresquinho, apesar que tá nublado, né? Tá querendo cair uma chuva grande aqui. E o caminho muito bom, viu? Você vê que tá chovendo e a gente veio tranquilamente. Olha lá os chalezinhos, tá vendo? Conjuntinho. Muito bom. Mais gente ali. Estou indo na casa do... Eu tô indo na casa do dono da fazenda. Olha lá, aquele lá. E ele vai falar pra mim qual é o que tá vendendo aqui. Certo? Muito bom, né, gente? Muito bom. Mas é um lugar muito tranquilo. Você que quer viver na tranquilidade, né? E perto do Prado, perto já no Cumuxatiba, né? Essas praias maravilhosas aqui do Prado. Então, é isso aí. Me liga aí e aproveita, né? Aproveita essa oportunidade que eu estou te dando, hein? De vir aqui para o extremo sul da Bahia, morar nesses lugares maravilhosos. Tudo tranquilo, tudo cheio de vida. Oi, gente, eu já encontrei a terrinha, já encontrei a família, gente, o dono da terra. É gente boa, maravilhosa. Não deu para gravar, gente, foi tudo rápido, né? O filho já chegou saindo com pressa para mostrar a gente a terra. E não deu pra, a gente bateu um papinho rápido, mas eu volto aqui outro dia. Não deu pra gravar, viu? Com a família, conversando, batendo papo. São mais o povo que são legais demais, viu, gente? São todas família, né? E eu acredito que vocês vão adorar, vocês vão se apaixonar por esse lugar, gente. E vamos lá, eu tô indo pra terra agora, o menino vai me levar. E você vai ver agora, tá chegando. Foi essa aqui? Ah, aqui é do vizinho, né? Oi? Aqui já tá vendido, né? É, tá vendido. Eu mandei fazer um vídeo da estrada. Uhum. Que você viu, né? Você viu, aí você acabou vendendo. Aham. Uhum. Eu saí andando, tá vendo, gente? Bom, aqui, ó. Oh. Todo mundo conhecido. Aí eu fui andando da estrada, que eu mostrei. Foi, estadinha. Ali é o fundo. E a terra que eu tirei os vídeos, foi ali, ó. Foi ali. Essa aqui já vendeu, né? Essa aqui já vendeu. É, já aquela ali vendeu aí também agora, ontem, né? Até que restou, aí. Até que restou foi essa aqui. Tá vendo? Eu atrasei, gente. Eu atrasei. Desculpe aí, gente. Ali é os chalezinhos, ó, gente, ó. Piscina, tem tudo. Tem tudo ali, gente, ó. Tá vendo? Se você quiser seus. Aqui, ó. Olha só, já tem chalezinhos aqui. Então o lugar é muito bom, gente. Aqui, então ficou essa aqui, meu filho. Quem arou ali foi o comprador ou foi você? Quem só mandar limpar também? Não, essa aqui não, essa aqui, ó. É, qual? Cadê? Aqui é uma tarefa minha. Perdi lá aquele canto. Ah, essa aqui é uma tarefa, só ficou uma tarefa meia? Uma tarefa meia. E eu tava atrás da de três? Pois é. Aí a três e meia que você vendeu? Aí vai ter naquele pé de coco lá. Oh, dó. Eu perdi tá então, vendo? Fi? Que pena, nós viemos atrás da de três. Pois é. Aí você vendeu. É aqui agora só uma, né? Uma e meia. Uma e meia. Até o pé de coco aqui? Até aquele pé de coco ali, né, meu filho? Não, aí vai pegar dali, daquela estaca lá. Sim, daquela. Tá vendo que a estaca lá? Sim. Vai pegar aquela estaca. Até aqui, nessa estaca aqui. Bem assim. Pega... Aí lá vai, é o seguinte, lá vai pegar naquela estaca. Naquela estaca ali que tá. Não, que não, tem. Essa, não, qual? A de lá, vem ver aqui pra você ver. Cadê? Aquela estaca lá, tá vendo? Aquela estaca de Braguna lá. Aqui que tem um par. Vai pegar aqui, aquela estaca até aqui nessa aqui, ó. Ali aquela estaca daqui, ali. Aí vem. Até aqui, ó. Aí o que acontece? Lá vai abrir. Quando chega lá. Assim, vai dar aproximadamente aqui. Ah, certo. Vai fazer assim, ó. Vai abrir. Ah, vai abrir. Vai aqui abrir, tá mais estreitinho, né? É. Aqui estreito, estreitinho. No fundo vai chega abrir. Lá, abre, isso, né? Isso. Legal, legal. Aqui esse pé de coco lá vai pegar pra vocês. Vai pegar também. Vou pegar, vai pegar pra muito vocês. Bom, muito bom. É... Lá. Ei, a medição vai passar naquele pé de coco lá, ó. Com a sanção aqui. É.
Ah, a medição. Pega lá. Não, mas não tá bravo não. Aqui é o seguinte. Uhum. Quem for comprar aqui. Sei. E onde a pessoa comprar, se a gente combinar direitinho, a gente bota uma pessoa para poder roçar. Ah, legal, legal. Beleza? Nossa, fica massa. Uhum. Uma pessoa pra roçar, e é bom, né? O matinho é mato então. Baixo. Mas é, muito é bom. Uma tarefa e, bem medida. E o bom é que a terra aqui é boa, né, menino? E eu queria a grandona. Nossa, gente, olha. 2.000 e poucos metros, né? Uma tarefa. 4.000. Uma tarefa são 4.358 metros quadrados. Uhum. Então vai dar, uma tarefa e meia vai dar 6.000 e... 6.000 e... Ele vai fazer a conta aí. É, 6.534, 6.500 metros. Ah, então aqui vai dar margem de 20. E o bom é que vocês moram aqui também, né? Você mora aqui também? Moro aqui. Quem vai vir pra cá é família, né? Esse lugar sossegado. Imagina. Ali mesmo, hoje, comprou uma família de gente. Foi? Que boa pra caramba. Ah, onde? Que comprou ali. Que eu vou fazer a casinha ali. Ah, legal. Vai fazer ali. Ah, e a família que comprou lá, com o seu lado? Do Prado, tem umas pessoas, gente boa, uma senhorinha. Oh, e mais o senhorzinho, gente boa. E aqui é da minha sobrinha. E esse aqui é o menino que trabalha na prefeitura. Gente boa. Ah, onde esse aqui, né? Esse aqui é o menino que trabalha na prefeitura. E o de lá, aqui a construção ali, é o menino que tem uma distribuidora no Prado. Ah, que legal. Isso, uma distribuidora. Uhum. É, que ali aluga. Sei. Pra poder, assim, final de ano, virar de ano, uhum. Ver aniversário, casamento, a pessoa quer vir poder. Que bom. Aí, foi uma ideia boa, né? Vai ali também. Tem e ele mora ali mesmo, né? Ali tem tudo. Tem de tudo. Gente boa, pensa num lugar que tem tudo. Chalezinho ali. Você chega ali, tem tudo que você pensar de bom. Tipo assim, em um hotel de luxo. Ali eu tem. Sei. Ai, que bom, ali gente. Tem. Maravilha. Ela tá fazendo propaganda aqui pro pessoal. Hein, moço? Ai, que legal. Mas então, quem comprou foi uma família de bem, né? Pena que não foi a minha família. E ali na frente, aqui, essa terra aqui. Sim, essa aqui. Você tem que gostar tudo. Esse aqui é do rapaz lá do Prado que tem essa terra aqui, ele comprou para poder criar gado. Ah. Mas já que não. Tipo assim, já que não comprou o gado, ele tá aí. E ele não vai alugar, não? Não, alguma coisa. Ele tá deixando criar valor, porque até porque o meu sobrinho nasceu aqui. Tem quantos anos você mora aqui? Aqui eu tenho. Eu tô com 37 anos, vou fazer 38. Desde o meu zero ano. É mesmo, menino? Que legal, gente. Aqui. E esse aqui nasceu aqui, ó. Nasceu aqui. Você gosta daqui, querido? É bom. Ei, isso é bom, né? Já foi pra Espírito Santo, já foi pra Vitória. E, tá e voltou pra cá? Voltou pra cá que não esquece. É verdade. E outra, aqui é melhor do que a cidade, né? Pô, pensa no lugar. Não é fazer propaganda. Eu sei. Assim, no meu ponto de vista. Pra mim, é o lugar melhor. O Prado tá aqui do lado. 8 quilômetros da cidade do Prado. 8 quilômetros. Praia tá aqui. Cumuruxatiba tá logo adiante. Olha que maravilha, gente. Olha. Olha só que barulho gostoso, olha. Verdade. E logo na sequência vai vir um asfalto. Se fez o asfalto, você vai comprar uma terra hoje e vai pagar 50 mil? Uhum. Amanhã ou depois você vai pagar 100 mil. Numa isso, terra, eu imagino, então, eu sei disso. E outra é produtiva, eu vi o ônibus passando produtiva. Ali, eu tava ali, bem na hora que o ônibus passou. Oh, que bom. Já foi. Passa na beiradinha. É. Até produtiva que produz. Produz mesmo, aqui é, aqui é boa. Que dá a produção. Nossa, isso é importante, né? Só não dá se a pessoa não querer plantar, mas... É verdade, eu vi que a terra aqui, é boa, menino. Trabalha na prefeitura aí, plantou? Plantou ali tudo. Ali o senhor de banana tá com comida ali, você vê como é que tá ele lindo, tá lindo, tô vendo. Aí ele largou o cochete aberto ali, entrou um cavalinho aqui. E passou ali, a boquinha. Mas ali foi que é muito. Eu já cheguei gostando aqui, moço. Aqui é muito. A estrada também é tranquila, viu? Ali, você quer fazer um cheio de vizinho, né? Durante a estrada. Quer fazer um aniversário de família? Vai ali. É mesmo. Você chega. Tem a pessoa que quer tirar a luz de meu? Vem pra cá. Casou recentemente? Aí corre pra cá. Aí eu vejo a pessoa assim, eu quero sentir bem, dentro da macega, dentro do mato. Eita, aí vem pra cá. Oh, meu Deus do céu. Principalmente pra quem é casadinho de novo, que não quer ver cara de ninguém. E na sequência aqui, tá a rodagem aqui. A rodagem ali, e né? Logo na sequência tá o asfalto, que é aproximadamente 1.000 e poucos metros. Uhum. De distância, na verdade. Então, é. Acho que não precisa ser mais nada, cara. Então... É verdade. Aqui é um bom lugar mesmo. Eu encontrei ali no início. Pois é, encontrei um casalzinho ali do Rio de Janeiro. Rio de Janeiro? Aonde? Que comprou ali de você. Comprou do seu pai. Ah, bicho. Ele disse que não tem lugar melhor, não. Uma senhorinha, um senhorzinho. Ele disse ele e o filho, né? Um lugar muito bom. Pois é, comprou da sua irmã. A
assim, na minha opinião, não vai fazer propaganda enganosa. Desde o dia que eu falei com a senhora lá, uhum, que eu mandei mensagem, uhum, e eu sempre mandei mensagem. Eu tirei os vídeos aqui da estrada. Uhum, eu vi tudo, por isso que a gente veio. É o seguinte, aqui é uma área que nós moramos aqui mais de 50 anos. O que acontece? Isso aqui foi terra de reforma agrária antigamente. Uhum. Eu gosto de ser sincero. Eu sei, antigamente. Reforma agrária, na verdade, muitos anos. Muitos atrás. Anos, eu sei. Tem então, aqui é a região toda. A terra assim. Foi liberada. Então o título. Uhum. Que é o. É o título, né? É o título. É o título. Está em Salvador. Uhum. Mas sempre tem que ter um cabeça para poder ir lá pegar. Mas não vai ninguém. Entendi, não vai ninguém. De boa. Aqui, você comprou. Meu pai eu assinou. Eu sei. Seu pai assinou, tá assinado. Eu sei. Eu vendo outras também assim. Que eu, ninguém tira, ninguém toma, ninguém. É porque se mete. É seu. É seu. Ninguém mete a colher. Então é. Uhum. É que nem aquele dizer que as pessoas falam assim: entre briga e mulher. Ninguém mete colher, eu sei disso. Então sei. É de boa. Então, mas eu sei. Você é o primeiro dono, então, né? Hã? Seu pai é o primeiro dono. É, né? O primeiro dono. Ele é o herdeiro, titular. Titular até. O meu pai. Aham. É que nem eu tô falando. Então, a gente for fazer a documentação, o que acontece? A gente vai lá no cartório, faz todos os recibos, uhum, assina. Compra e venda, né? Isso. E o pai assina, dando a posse para ele, né? E eu assino do lado. E você assina que é o herdeiro, lado, né? Como que ele tá de idade, hein? Uhum. Eu assino de lado na sequência e tem alguns termos de responsabilidade. A gente vai lá, assina alguns termos de responsabilidade e... Ah, legal. E, boa. Então, e aí depois a pessoa pode fazer o documento dele, o negócio de... Como que é ITS, essas coisas todas, né? Não, lá é tranquilo. Aí é tranquilo. Ah, legal, ah, legal. Ah, gente, aqui é muito legal mesmo. Vale a pena, gente. Eita, boa, aqui é muito bom mesmo. Não tem negócio de mentirado, não, uhum, tem negócio de enganação. É verdade, oh, verdade. Ali tem dono de padaria, no Prado, tem dono de mercado. É, tem umas caras bonitas aqui na entrada também, é. Tem vários comércios aqui no Prado. Porque, até porque se fosse uma pessoa... fosse morar num lugar, se fosse porcaria, uhum, ninguém ia querer comprar. Até porque aquele pessoal lá de Chalé era de vocês também, aquela terra lá? Ah, ah, ele comprou com vocês, comprou com seu não, pai. Já comprou com o vizinho. Ah, com o vizinho. Entendi. Entendi. Mas muito bacana mesmo aquilo ali. Pena que não deu. Pena que não deu pra ter papo com seu pai. Tá indo pro Prado? Tá indo pro Prado. Pena que não deu pra ter papo com seu pai. Outro dia eu venho aí. Olha, gente. Agora que. Aqui, ó, gente. Começa aqui essa estaca, viu? Agora que o rapaz me explicou direitinho, teve que sair de novo correndo, né? Que ele acabou de vender uma, né? Que eu vim aqui filmar pra vocês também. E aí cheguei atrasado. Aqui, assim, anunciou, vendeu. Vendeu essa aqui já, né? E acabou de vender uma e já teve que ir pra cidade, né? Pra ajeitar a documentação e me deixou aqui só. Tá vendo? Essa estaca aqui, tá vendo? Desce, pega aqui. Como ele falou, começa aqui fininho, né? Estreito, aqui é estreito. Ele falou a minha atrás que eu acabei esquecendo agora. Tá vendo? Aqui. Ele disse que se quiser, se você comprar, combina que ele pede alguém para limpar, né? Tirar essas coisas daqui, essas árvores. E aí, tá vendo? Aqui tá estreito, né? Mas ele disse que quando chega lá embaixo, ela enlarguece. Tá vendo? Pronto, lá embaixo ela enlarguece. Essa área todinha aqui, viu? Mais de 6 mil metros, gente. Mais de 6 mil metros de terra nesse paraíso aqui, gente, ó. Nesse paraíso. Então aproveita. O preço tá ótimo. Aproveita, gente. Aproveita, né? Então são mais de 6 mil metros. 6 mil metros e 700, né? 600, né? 6 mil metros e 600, mais ou menos. Então essa aqui é a sua terra. Ela tá sujinha, mas limpou. Limpando. Vai ficar como essa aqui, ó. Essa aqui estreitinha, tá vendo outra, ó. Muito boazinha aqui. Ele já vendeu. Acabou de vender. E agora, o novo morador, né? Vai vir. Tá bom, gente? Olha só. Muito bonito aqui, gente. É um lugarzinho tranquilo, gente. Muito legal mesmo. Já perto de Cumuruxatiba, perto do Prado, perto de Itamaraju. Brasil. Só tirando foto aqui da amada dele. Ei. Vai lá. Manda já tirar a foto aí. Aqui, gente, ó. Ali. Lá na frente tá a praia. Lá
lado, tudo praia, praia lá pra cima, praia, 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 todo lado aqui é praia. Aqui é o prato. Bora, bora. Pronto, gente, isso aqui é de dia. Pode tirar foto, não, de lado não, daí. Pronto, aqui, ó. Pracinha limpinha, né? Já vai, vamos tirar foto aqui, deixa eu tirar foto. Mais. Olha uma coisa linda aqui, parece uma ilhazinha, ó. Olha, muito caranguejo. Ah, uma tem, ilha, tem. Ó. Deve ter caranguejo demais. Segue, partiu? Ó, parece uma ilha, ó. Tá vendo ali, pescado? Ainda tem muito peixe de ver. Praia do Farol. Aqui é a praia do... Eita, eu já vim aqui também. Muito bom. Praia do Farol. Pode seguir. Não tem peixe constituto, não. Praia do Farol, gente. Maravilha aí, ó. Cheio de coquê, você marra sua rede aí. Dorme o dia todo. Pois é. Os coqueiros? Aham, certinho. Vou procurar o caso. Tá, cadê vocês? Estou indo. Querido. Gente, olha aqui. Eu vou mostrar pra vocês esta parte aqui que eu sou apaixonada, gente. Eu adoro esse lugar. Não deu pra mostrar antes porque nós fomos lá pra praia e achou que ia vir mais cedo pra tomar banho. Mas agora já tá anoitecendo, já é 5 horas da tarde. E eu vim aqui correndo filmar esse lugar pra vocês, ó. Aqui, gente, é na chegada de Cumuruxatiba. Você tem essa lagoa aqui maravilhosa, gente, pra tomar banho. Pensa num lugar maravilhoso. Maravilhoso, gente. Não tem outro igual. Esse piscinão natural aqui, ó. É um piscinão. Maravilhoso. Gente, é maravilhoso. Tem uma escadinha ali, vou mostrar pra vocês, gente. Aqui é na entrada de Cumuruxatiba. Já, olha, todas as vezes que eu venho aqui, é aqui que eu fico, gente. Vou lá na praia só um pouquinho e fico aqui. Água morninha, gostosa. Pena que meu marido tá com pressa. Não vai ficar muito aqui, não. Não vai deixar aqui. Aqui você desce a escadinha aqui, ó. Olha que legal, gente. Olha, olha que sinona gostosa, gente. Olha a criança lá, a família do mamãe. Não é fundo, gente, ó. Né? Não é fundo. Olha só. Deixa eu tirar. É, gente, aqui é a Praia da Paixão. Olha. Que tem de coqueiro, né? É. Ó, essa aqui é. Essa aqui é a aldeia Taputá Tometo. Tem várias aldeias que a gente tem ali. Isso aqui vende as coisinhas, ó. Artesanato bonitinho. Pra quem gosta, né? Continua me assistindo aí, vai deixando o joinha pra mim, tá bom? Se inscreva, você que ainda não é inscrito. Pois é, esse recadinho é pra vocês, viu, meus amigos aí, minhas amigas. Já apontei o vídeo no outro canal e eu quero que vocês vão assistir o vídeo no meu canalzinho, lá, Ângela Medina. Vai lá, eu tô botando essas aventuras todas naquele canal, porque nesse aqui não dá tempo. Tá bom, gente? Vai lá me assistir. Eu vou lá. Lá eu tô mostrando um pouco de Guaratiba. Eu mostro um pouquinho de cada lugar desses aqui, viu? Então vai lá se você quer ver mais aventuras. Tá bom? Vai lá em Ângela Medina e clica lá. Se inscreva lá. Deixa o joinha pra mim. Tá bom, meus amigos? Venha morar aqui nesse lugar, nesse paraíso maravilhoso. Né? Aqui tem o terrenos aqui perto também, viu? Você pode comprar aqui. Venha morar aqui, gente. Você usufruir desse lugar maravilhoso, curtir esse paraíso maravilhoso, tá bom? Então, um grande abraço, tô indo pra casa agora, tá noite, não vou mostrar tomando banho porque já escureceu.
Mas a gente se vê novamente, tá bom? Abraço, abraço. E aí, ela comprou aqui perto. Ela comprou perto de Alcobaça, né? A cara, é a xará dela, né? É, Ângela e Ângela. É que ela é Ângela, eu sou Ângela. As duas anjinhas. E nós estamos aqui, as anjas estão curtindo aqui como chativa. Pensa aí, abraço. Vamos, vamos, vamos. Vamos pegar o caminho agora que... Agora até o próximo vídeo aí. Abraço, gente. Tchau, tchau. Obrigadão aí.